Vem pro campo de jogo, Ney Lopes. Pronto, preparado. Ô, João, olha só. Primeiro, cumprimentar. Que bronca que tá esse futebol brasileiro com essas broncas aí do... Que é isso, bicho? Ah, impressionante. Eu pensei que era só na política, agora caiu no futebol também. Gente, felizmente nós não temos bronca aqui, né? Até no início chegou alguma coisa, Não tem nada, as investigações não levam a nada por aqui, felizmente. Santa Catarina tem um jogador de Blumenau. Outro de Chapecó. Outro de Chapecó, tem essas situações. Mas é vergonhoso, né? Meu Deus do céu. Essa questão de corrupção está intrínseca no ser humano, independentemente da atividade que exerce. Parece que é isso. Assustador. Né? Valeu. Vai lá. Olha, o Teatro Elias Angeloni será palco nesta quinta e sexta-feira de um dos maiores espetáculos teatrais do país, com a peça A Última Sessão de Freud, com os consagrados atores Odilon Wagner e Cláudio Fontana. A peça, que ficou um ano em cartaz em São Paulo com um recorde de bilheteria, iniciou por Santa Catarina sua turnê nacional. Programa imperdível para esta quinta e sexta-feira. Lógico, com direito àquela esticada nos bons restaurantes da cidade após o espetáculo. E a cidade já está em clima do Dia das Mães e, como já era esperado, os principais restaurantes de Criciúma e principalmente os da região de Nova Veneza já estão antecipando reservas porque a correria tem sido grande e a previsão é que quem não correr irá enfrentar muitas filas e aquela muvuca de sempre. Depois de Pedras Grandes, agora é a vez de Lauro Miller ganhar uma locomotiva Maria Fumaça de 1949, como peça de museu. A locomotiva escolhida é a que será repaginada em Tubarão, atuou na região carbonífera, aqui na nossa região de Criciúma, de 1980 até 1997, e depois abandonada no pátio da rede ferroviária e a restauração será feita por uma equipe de ferroviários aposentados da própria ferroviária. A convite da professora, coordenadora e doutora de mestrado da Unesc, Lise Tuon, que aterriza nesta sexta-feira em Criciúma para soltar a palavra durante uma aula inaugural do mestrado em saúde coletiva, é a secretária estadual da saúde, Carmen Zanotto. E a Câmara Municipal de Criciúma fez uma homenagem muito especial e merecida pelos 50 anos a um dos colégios públicos mais antigos e tradicionais de Criciúma, o nosso colegião, o Colégio Sebastião Toledo dos Santos. Quem das antigas gerações não passou pelo colégio, estudando ou na sua tradicional saideira? E o juiz Rubens Salfer e o empresário Márcio Zanata foram os anfitriões na noite de terça-feira da Confraria do Martelo. Um grupo de amigos, todos figuras conhecidas das altas rodas da cidade, composto por juízes, advogados, médicos e empresários, que juntos e misturados curtem uma boa comida, bebida e bons papos. Que noite maravilhosa, rapaz. Está ali o Dalóio e o nosso querido Pedro no violão. Olha, para encerrar, uma idosa de 92 anos foi notícia essa semana em rede mundial por realizar um sonho: assistir um show de stripper ao vivo com direito a fotos com os Gogo Boys. Eita velhinha assanhada, João Paulo. Mas nunca é tarde. Vamos dar o presente do Dia das Mães para essa senhora. Nunca é tarde, é. Aos 92 anos, nunca, né? É tarde, nunca é tarde para ser feliz, né? Se realizar o sonho, né? Vamos realizar o meu agora. Vou comer, tchau. Almoçar, tá bom. Vou encher a barriga.